Faxina de Primavera. Versão brasileira Herda e Richer. Daqui a uma hora? É claro que eu lembrei. Tô indo pra aí. O que aquele malandro do Pica-Pau está aprontando agora? Já chega! Esse lugar está uma bagunça! Pica-Pau, eu... Ai, soninho desgraçado. Bom, é o seguinte, se tirar qualquer coisa do lugar, sabe o que é que acontece? Vai cair tudo! Pica-Pau? Ai, não vai a lugar algum antes de arrumar essa bagunça! Mas, Dona Minnie, eu marquei um jogo de golfe, que mau humor! Não! O que tem aqui é um contrato! Parágrafo 8, seção C, o locatário manterá a propriedade nas mesmas condições em que foi alugada! Mas eu... O locatário é responsável em fazer a manutenção e este locatário ficará sem as penas do rabo se essa casa não estiver um brinco enorme! Caramba! Assim eu vou perder o treino de jogada de longo percurso! Ah, já que eu tenho que fazer faxina, posso muito bem trabalhar me divertindo. Bola! Maravilha! É o que eu sempre digo. Quando não se via bagunça, é porque não tem bagunça. Ai, Vou ter que mudar de taco, então, né? Quer ver? Prontinho! Muito doido. Era aqui que o Quilt estava o tempo inteiro. E comecem os jogos de faxina na Escócia! Primeira prova, o poderoso martelo esmagador! Cozinha para um mergulho profundo na pia. Vamos deixar de molho por uns instantes. Tenha conseguido limpar tudo até agora. Finalmente me livrarei daquele pica-pau inútil de uma vez pra sempre. Opa! Pica-pau! Ai, meu Deus! Senhora Minnie! Vem cá, Minnie! Vem cá, vem cá! Opa, peguei! Sinto muito, mamãe. Da próxima
próxima vez jogarei o leite fora. Ai, essa não. Eu tenho que esconder essas coisas antes que ela acorde. Tudo bem, senhora Minnie? Deve ter desmaiado por causa do pó, né? Eu estava tão ocupado para deixar a casa impecável que eu nem vi a senhora entrando. Eu não me lembro de ter visto pó. E diga, onde estão as coisas? Ah, eu mandei a mobília para limpar, entende? Eu sei o que você fez. Escondeu tudo, não foi? Pica-pau, eu não sei o que dizer. Conseguiu fazer uma limpeza excelente. Mas como conseguiu fazer tão rápido? Ah, não foi nada. Só um pouco de trabalho duro e um pouco da velha técnica do pica-pau. Só entenda. Oi, meu amigo. Oi, desculpe a demora, amigo. É que eu tive um probleminha pra resolver. Consigo melhor do que isso. Eu posso ajudar. Peraí, vai devagar aí, Wilson. Fazer o quê, né? Bom, vamos ver a armadilha de areia, obstáculo de água, sala de estar. Esse aqui é bom. Isso aqui é uma jogada limpinha.